Não sei se vocês sabem, mas nós tivemos aquele concurso das 100 mulheres mais sexy e tal. E a Mamá Maluf esteve concorrendo, não é isso, Mamá? Que é isso, hein? E quem? E você... E a Mamá Maluf, você ficou em que lugar nesse ranking? 40º. 40º lugar. Graças ao pânico. Que beleza. Graças ao pânico, não. Graças a... Olha a sua beleza. A sua beleza. Acontece que os caras aqui do pânico tiveram uma ideia de fazer uma sacanagem com o Daniel, que é o cara que faz o impostor, que é o namorado dela, não é isso? É namorado ou é marido? Arestado. Já é marido. Namorido. Namorado. Namorado. É namorado. Putz. Então, nossa, aí o que, que os caras namorado fizeram? Os caras aprontaram uma sacanagem, com o Daniel. Porque ela é namorada muita dele. Sacanagem. E tal. Então você vai acompanhar agora. É o Fausto Cinta, que é o Daniel, e o Vesgo nessa festa com uma o Vesgo tá de glu-glu, né? De glu-glu? Isso. Com uma grande sacanagem. Acompanha aí. Assista essa matéria e vê se os caras são bonzinhos aqui. Que gente bacana aqui. Hoje, uma matéria especial. Será que Daniel Zuckerman, o impostor, está preparado para a fama de Mamá Maluf? Eu acho que não. Ele fala que tá. Se começar nessa pegada, acho que ele não vai aguentar. Eu vi lá, você tava toda saidinha com o Rodrigo Santoro. Saidinha, né? Tava. O que, que ele falou em casa depois que ele viu aquela cena? Ele não falou muito no assunto. O dia que você deu um beijo no Bolinha lá, o que, que ele falou? Esse dia a gente não entendeu. A gente quer saber realmente se o Daniel Zuckerman tá preparado para sua fama. Mas você tem que perguntar pra ele. Mamá Maluf está concorrendo. Concorrendo não. Já tô. Já tá nas 100 mais sexys do mundo. Será que o Daniel tá preparado pra tudo isso, gente? Hoje é o grande teste e a gente vai sacanear o Daniel. A gente vai plantar um homem bem mais bonito que o Daniel pra ficar pedindo telefone, fazendo carinho. Vamos sacanear um pouquinho. A gente vai dar o troco do que ele sempre faz nas festas. Então o Daniel nem sabe que a gente tá aqui gravando. Qual você acha que é a reação dele quando vê você dando mole pro cara? Eu acho que ele vai ficar muito, muito bravo. No final da matéria a gente vai mostrar a sua atuação lá junto com esse cara. O que você vai fazer, eu não sei. Nem eu, mas... Aproveita. Vamos pra festa, gente. Vamos lá. Glu-glu e Fausto Cinta agora. O poema na TV. Grande Marcelo! Grande Marcelo! Grande Marcelo! Começa agora no Pânico na TV, mais uma festa. Festa! Festa! Roda! Valeu. Pô, pode ver, cara. Festa boa essa. Olha o naipe da festa, bicho. Brincadeira, meu. Que é isso, meu? Você tá imitando Fausto, meu. Seu glu-glu. Tem vários concursos aqui, que é a garota mais sexy. Tem também o concurso Nariz de Batata. Que é isso? Que é isso? Concorrendo. É uma mistura de Cláudia Leite com o Luciano Huck. Parece também do Muppets Baby, o Gonzo. Se você bater aí, não vai ter acidentes. O airbag já... É de fábrica. Um pulinho pra comemorar? Vai. Ui, meu Deus do céu, meu. O que você faz? Você trabalha? Você é tchutchuga do funk? Tchutchuga do funk. É uma ótima pergunta. Desculpa pela pergunta imbecil dele. Você é cachorrona do... Aê, mulher! Que é isso? Falaram que você tava dando porrada, meu. Da cabra, eu vi. Bateu da cabra. Pô, é mentira, claro. Eu não... Que bicho! O que é pior na fazenda? Aguentar o... Ou... Chegadinha! O Padre Washington é melhor, né? O problema dele é o ronco, mano. Aí, gente. Tô lavando louça pra quem trocar de lugar comigo, hein? Mas como é que vai dormir com o cara roncando aqui, meu? Tá roncando já? Não, imagina. Ele tá trazendo Papai Noel pra nós. Deixa eu dar uma olhada. Olha só, meu. O que tá escrito aqui? Pode ser várias opções, hein, meu? Não é pro teu bico. Não é pro teu bico. Não é mulher. Não é mulher. Será que não é, meu? Ela é a maior personalidade brasileira. Como é que é o seu dia a dia? Ah. Você acorda de manhã, toma um café. Geralmente eu tomo vitamina de banana. Na hora do almoço? Tá, geralmente eu como uma saladinha, um pepino, uma salsinha. E no jantar? Rabada ao lombo, né? Grande rabada, meu. E de
sobremesa, o que, que será que vai, geralmente, meu? Geralmente eu como algumas bolinhas de sorvete. Qual que é o bordão que você tem no Zorra, meu? Será que vai da praia? Tá chegando a rapadura lá, rapa! É bisteca na brasa, malandragem! Os bordões que nunca pegaram na televisão, meu. Grande mulher! Que isso? Mulher bituca. É a bituca de filho. Quer leitinho? Que isso? Eu tô suando, meu. Olha isso aqui, meu. Isso aqui é melão também? É melão. Ele acende e... pisca. E, meu. Essa aqui é a verdadeira... Você quer. Daí que surgiu o você. E tem outra agora. Qual que é a novidade, meu? Quer fazer. Adivinha o quê? Tá bom? Essa não vai pegar. A moda agora é... Você conhece Augusto, meu? Quem é Augusto? Augusto Limeira. Hey. Augusto Limeira. Gostei. Olha o tamanho dessa maçã, que olha é isso? Olha aí, meu. Posso descascar a maçã? Vamos agora descascar a maçã. Descascar a maçã um pouquinho. Meu Deus do céu, que vestido é esse? Tapinha na cara pra aumentar teu peito, vamos lá. O que? Tapa na cara, aumenta o peito? Aumenta. Você tomou uma tijolada, hein, tia? Olha quem chegou aqui, tava todo garanhão lá. Vamos agora descascar a maçã. Não era pra chegar agora. Eu rodei com a minha mulher. Vou dormir no sofá, meu. Só uma coisa, tudo que vai volta, lembre-se bem disso. Tudo que vai volta. Ele não vem querer tirar aqui, viu, meu? Tudo que vai volta. Agora sabe o que você faz? Posa pra Playboy. Isso, incentiva, filha da... Obrigado, foi muito bacana a entrevista, eu cumprimento agora assim. Você faz assim. Tá, né? Muito obrigado, tá, viu, meu? Tudo que vai volta. Palmas pra Marcela, que ela está entre as 100 mais sexys. Pelo menos ele deixa concorrer. Putz! Beleza, esse deixa a mulher no fogão. Eu só tô aqui graças ao público do Pânico. Posso falar? Já peguei, já finalizei, meu. É, meu. Eu quero me inteirar com o Pânico, eu gosto. Aí eu pergunto assim, o que que tá acontecendo? Pegar de fogão, de não sei o quê, de mulher. Minha mulher escolheu a fama. A mulher dele tá aí dentro da festa, você viu? Okay. Eu não presto atenção em mulher de colega. De em compensação, tem cara aqui que tá chegando em mulher de amigo do programa. Ali, ó, conversando com a Mirella. Atenção, Ceará. Fica de olho que o Furazói chegou. Tudo que vai, volta. Eu tava conversando, meu. Bobo, você pode dar uma volta pra gente? Olha que beleza. Abafa. Tá com o bafo fedendo. Chamou ela de abafa, hein, meu? Você escovou os dentes? Ela que é rainha de bateria, né? Sou rainha de bateria. Beleza. Tá sabendo legal. Você tá na novela, né? Não. Beleza. Puta, sabendo legal também. Dançarino do Faustão. Também não. A participante da Fazenda. Também não. Segundo namorado. Também não. Como é que tá lá na turma do Didi, meu? Tá bem, eu tô lá, tô... Gang Show! E a próxima luta, qual que vai ser? Com o Vitor Belfort? Não, eu tô marcando. Das maiores caras de bosque que eu já vi. Atriz. E agora você tá onde, meu? Eu sou atriz? Não sabia. Ah, beleza. Você tá em que lugar, Bárbara? O hotel? Eu moro aqui, não preciso de hotel. Tá mascando também aqui. É dentista! Você veio, Cristina? Eu sou de Vitória, Espírito Santo. Você faz o que da vida? Sou dentista. Dá uma volta. Você imagina, você entra num consultório. Não, eu pego aquela broca, eu enfio no meu olho, velho. Você abre muito buraco, não abre. Abre, fecha. Já pensou essa língua? Não, isso. Isso, cara, que isso? Cinturinha do homem. Ele tem uma marquinha de biquíni. Uma pergunta, uma dúvida pessoal de um amigo meu. Como é que um gordinho faz sexo? Difícil, viu? Ele tem que ficar em pá de baixo, porque se assim, a mulher não gosta de barriga em cima. Seu amigo emagrecer. Tá difícil. Meu amigo não para de comer.